Recebi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo bom, galera. Dessa vez eu vim trazer vocês mais um minigame aqui no canal. Dessa vez eu trouxe aqui com o Pedro. E aí, galera, beleza? Aqui é o senhor Pedro. Sim, o Pedro é a primeira vez que tá aparecendo no canal. Ah, não, ele apareceu no Batalha das Toys também, né? Sim. Mas só o Pedro é a primeira vez. Então, galera, se você não conhece o canal do Pedro, eu vou deixar na descrição um canal bem fera. E eu recomendo que vocês se inscrevam, beleza? Bom, galera, hoje nós vamos jogar o Speed Builders, que é um minigame muito fera. Eu curti pra caramba. O Pedro disse que não é muito bom. Eu sou pau pra toda obra no Minecraft, mas construir. Até que eu sou boa nesse jogo. Deve ser boa, sim. Ah, é? Vamos ver então quem ganha esse negócio. Tá bom. Então vamos ver, Pedro. Caraca, mano, os passarinhos. Lembrando. Aqui. Hã? Lembrando que você tá gravando, você não pode tirar print. Eu posso tirar print e copiar. Olha os caras. Tá bom, Pedro. Então vamos lá, galera. A gente vai entrar em uma partida e nós já voltamos. Beleza, galera. Entramos aqui em uma partida e, mano. Nossa. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Meu Deus, velho, isso aqui é difícil. Ah, eu não sei fazer isso aqui. Ah, não é tão difícil, Pedro. Nossa, assim. Calma. Não, assim. É só fazer muro? Sim, é só fazer um muro de 2 de altura e nas pontas é 3. Como assim nas pontas, filha? Nas pontas que nem fiz. Aí você mete uma cerca aqui, ó. Tô copiando o seu. Calma aí, deixa eu ver. Esse é o Pedro, né? Assim, ó. Que? Caraca, onde que é esse bloco aqui, velho? Ah, tá, faltou desse lado. Agora enche de vira-lata, cheio de mim. Meu Deus. Calma aí, vem aqui. Ah, não, ficou bom. Faltou o villager. Ah, meu filho, ah, meu, melhor que o seu. Nossa, só que você colocou 2 de um lado e 4 do outro. Ah, eu fiz 96%, Pedro. Eu também. Você fez quanto? 96%. Nossa, então empatou. Mas nem vem. Mais que você. Ah, Pedro, as ideias, mano. Suei, nossa, que... Ah, não. Meu Deus, velho, é um pato. Esse aqui eu não consigo, certo? Esse aqui eu perco. Eu não tô usando esse aqui, eu vou perder. Eu não sei fazer isso aqui, não. 4, 3... Tá, entendi. Você nem fazer uma casa, imagina um... Nossa. Aqui, ó. Copiado seu, que eu consegui. É assim, Pedro. Não sei, tá parecendo... Deixa eu ver, calma. Ah, mano, dane-se, você vai fazer o pato assim mesmo aqui. Não. Ih, calma aí. 4. 1, 2. Mano, é difícil ter um pato no Minecraft, velho. 3. Eu acho que é assim, velho. Já fiz errado, já dane-se também. E aí a cabeça dele... Nossa, não faço ideia. Eu acho que é assim. Meu pato tá pronto. Não, tá defeituoso, meu pato. Meu pato tá pronto já. Caraca, tá muito defeituoso meu prato. Meu prato. Não, então aqui do lado. Mas eu acho que a gente não perdeu, porque sempre tem aquele cara que não sabe. Não apareceu o passarinho, não, na moral, ficou da hora. O seu? É. Ah, Pedro, não força a barra. Quanto que você fez? 40%. 50? Ah. Nossa! Mano, o meu ficou pior que isso aqui. Olha esse cara aqui. Boa, Pedro. Ah, meu prato era mó. Pedro, agora você me ajuda, velho, porque tá osso aqui. Vai, deixa eu ver o seu. Nossa. Calma. Precisa acertar isso aí, mano. Nossa. Primeiro que tá tirando... A Vivi tem 2 monitor, tá, galera? Só pra avisar. Ah, tenho? Tem, ela tira print e fica olhando. Aham, exatamente. Vai, Vivi. Vai. Quero ver se é boa mesmo. Aqui. Vai, ó. Aqui. Nossa, velho. Esse cara é mó... Ó, dá mó branco esse negócio em mim, velho. Consegui. Que é isso? É uma abelha? Não sei. Eu acho que é um peixe, velho. Oxi, nossa, pô. Amita. Tuts, quero ver. Vai perder. 3. Não. Falta 5. Vai perder. Acho que não vai, não. Tem um cara lá que não fez nada. É, deixa que cara eu ver. Vê quantos por cento você vai tirar. Aí, Bianca. Eu tirei 100, ô babaca. Mentira. Sério? Oxi. Olha lá, aquele cara foi eliminado das coitadas. Ah, meu Deus. Nossa, todo mundo conseguiu essa, Pedro. Não é difícil. Não. Deixa eu ver. Mine o'clock. Ai, meu Deus, ferrou. Ah, isso aí é bem mais fácil, velho. Tá. É só você fazer um relógio, velho. Azul, véio, amarelo e... Aqui. Pá, é. pá. Não, filha da mãe, errei. Tã. Meu Deus, e aqui? Não, aqui. Tem manja. GG. Vai, Bibi. Vai. Calma. Sem choro, Pedro.
Ó, você bota azulzinho. Não, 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 azul do outro lado. Aí. Vai. Agora azul e no meio ali. Olha que filha da mamãe. Porra! Isso é choro, Pedro. Caraca, mano. Isso é choro, Pedro. Nossa. Eu sou muito boa. Se ganhar de primeira, eu vou ficar muito puto. Não tem como, velho. Não tem como. Mano, menina é mó boa pra construir, né? Ah, ó o choro. Isso daí é choro, Pedro. Nidergério, nossa, nunca... como que faz isso? Ah, isso aí é fácil, velho. Até eu já acertei já isso aí. Tá. Se você errar isso aí, Vivi, vai ficar muito feio pra você. Eu acertei. Se fosse outra pessoa, assim. Ó, aí você faz a casinha. Isso é choro, Pedro. Bota o cavalo aí. Ah, eu não vi quanto de altura. Acho que é 2. Não é 2, Pedro. É 2, sim. Vai, Vivi, vai, Vivi. Você tem... Nossa, Vivi, nossa. Nossa, Vivi. Para de botar pressão, filho da mãe. Vai, Vivi. Oscar. Ó, Oscar, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Bom, você tá melhor. Nossa, tem um cara que ele tá com o seu, tipo, muito alerta, tá ligado? Tipo assim, você tá mó rapidona, sabe? E o cara tá, tipo assim, ó, colocando um pulo. Ah, mano. Você vai ganhar, você vai ganhar, você vai ganhar. O que eu fiz de errado? Não, você vai ganhar esse. Mas eu quero saber o que eu fiz de errado aqui, ó. Mas quer ser perfeito em tudo. Ai, que o cavalo, ele é pro meio. Aí, ó, aquele cara tá de... Mano, ele... o cara é muito burro, ele foi conseguindo mó lerdão. Todo mundo mó rápido, ele mó calminho botando bloco. Ah, mano. Ei. Não. Essa aqui é difícil. Ah. Não, não é difícil, não. É, até que eu acho que você... Mano, você vai ganhar esse negócio, não acredito. Vai, Bibi, vai, Bibi. Sabia que acho que mesmo se você perder, tem como você ficar em primeira? Hã? Por causa das porcentagens suas. Você tirou 100 algumas, não tirou? Tirei. Então. Vai, Bibi, vai, Bibi. Ah, isso aí não é tão difícil, acho, não. É difícil, sim, Pedro. Calma. Nossa, dos caras, tudo torto. Sai, filho da mãe. Você tem 10 segundos. Para de botar pressão, Pedro. Você tem... Consegui! Moleque! Em segundos! Tuts, tuts, tuts! Aqui, cara, vai ser eliminado. Deus, roxinha, a roxinha ali, black ó. Black and yellow. Falou, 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 adeus. Guardião, nossa, guardião mó feio. Ó. Oh, 100%. Você? É. Falou, Paty. O cara foi eliminado, a menina foi eliminada. Cara, você achando que é quem? Tô na final agora. Tem você mais um, Vivi. Eu mais um. Eu não tô acreditando nisso. Vai, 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 vai. Ah, isso é difícil, hein? Não, não é difícil, não. Caraca, quando fala que não é difícil, é que é difícil. Vai, Bibi, eu confio. Vai, Bibi. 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 Olha os caras, torceiro, Golex. Go, Bibi. Sou fã. Vai, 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 vai. Porra, você é rápido, hein? Vai, o cara tá terminando. Consegui. Tuts, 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 quero ver. Aí ele fez antes que mim. Nossa, mas... empataram. Nossa, isso é difícil. Meu Deus. Tá. Isso é difícil. Entendi. Você entendeu? Entendi. É um notebook de pobre, vai. Vai, Bibi. Você consegue? Consigo. Eu acho que tá errado, hein? Eu acho que era... Ah, mas... Né? Acho que era um pouquinho pra cima. Um bloco pra cima. É até... mesmo? Eu acho que era. Mas não, vai pra fazer assim, vai. Aí no canto tinha um bagulho ali cinza ali. Aí você sobe. Ah, eu não vi quanto que sobe. Ah, só, não precisa ser igual. Tô, olha aí do cara ali, ó. Tá ali, ó. Copia. Deixa preciso que eu falo sim, aqui. Pedro. Deixa eu ver. Um, dois, três. O cara, você vai... Ah, que era, Bibi. Aí, Bibi, vai, Bibi. No. Nossa! Acho que você não ganha, não. Amita. Amita. Não sei se você ganha, não, hein. Ai, Jesus. Nossa, velho. Acho que você ganha. Eu acho que você ganha. Meu Nossa! Deus, ganhei. Ganhei. Mano, nossa, juro, por causa você... desse mano, bloco! Por causa... De um bloco. Você ganhou de um bloco. Porque o cara colocou aquele bloco cinza lá no canto e você colocou certinho. Não, era no canto e o cara colocou do lado. Meu Deus! Mano, nunca mais na sua vida você faz um negócio Meu desse. Meu Deus! Foi muito tenso, velho! Por causa de um bloco você ganhou, velho. Você não tá ligado com o que é isso. Não tô acreditando. Eu queria ter um dia ganhado. Mas você não tem noção do quanto foi os 9 blocos finais que eu coloquei mais rápido na minha vida. Meu Deus! Galera... Esse vídeo vai ficando por aqui.
por favor, deixa o like aí e se inscreve no canal do Pedro, porque é muito importante, beleza? Se inscreve lá, assiste o vídeo do Pedro, que é muito legal. E é isso aí, tranquilo? Galera, lembrando que temos vídeo todos os dias, 14 dias, 8 horas no canal. Lembrando que todas as minhas redes sociais estão na descrição. E lembrando que eu sou linda. É isso aí. Um beijinho pra vocês e... Falou!